Fala aí galerinha, aqui falei que é o Kotaro Hitokiro para um vídeo para vocês. Eu trazer esse jogo que eu achei bem fofo, é uma demo, tá galerinha? Então o jogo não tá pronto, então vai haver bugs, vai haver travamento de telas e como sempre, né? Sempre tem alguma coisinha, mas vamos lá, vamos conhecer o jogo. Bom galerinha, vamos lá. É uma menininha, é até uma mochilinha com a bonequinha dela. Então vamos lá, vamos conhecer o jogo. É meu primeiro contato com o jogo, tá galerinha? Então vou estar jogando junto com vocês, tá? A gente pode começar por lá. Não tem PTBR, mas tem em espanhol, então dá para entender bastante. Ah, dá para correr, ela corre. Ah, ela corre. Ai gente, que fofo. Tá, nossa missão aí é ajudar o pessoal da ilha, né? É um jogo infantil, tá galerinha? Então é pra todas as idades aí. Provavelmente para as crianças aí. Brincar e desenvolver a sua coordenação motora. Tá, ensinar técnicas especial. Tá, pular e sentar. E sentar no chão. Beleza. É, eu não tenho controle da câmera, tá galerinha? A câmera ela vai sozinha. Então. O negócio aqui é só. Beleza, quebra as caixas. Como é que é? Ah, tá, é pular e correr. Comando estranho, né? Vamos lá. Ah,
Tá, pegar objetos e jogar. Esquerda. Legal, então a gente pega os objetos aqui, pula em cima dessa caixinha e joga. Tranquilo. Dá pra quebrar essa caixinha? Não. Eu acho que ela não nada, né? Opa. Beleza, dá uma volta no caso aqui e depois conversar com o chefe. Que isso? Ela anda pulando, né? Legal. Tá, deixa eu ver uma coisa aqui. De análise. Não tem muito assim. Deixa eu ver se muda alguma coisa. Muita coisa não, vamos voltar pro fora dele. Eu só ver se é uma impressão minha, mas é, parece que é da demo mesmo, tá oscilando um pouquinho. Mas enfim, galera, como eu disse antes, o jogo não tá pronto, provavelmente vai dar alguns bugs, alguns lags, mas pra gente testar é isso aí. Tá, tudo aqui tá dizendo pra gente curtir um pouco aqui. Tá, a gente... Eles estão dizendo aqui que a maioria dos recursos que vai oferecer o jogo não vai dar pra testar agora, porque o jogo não tá pronto. Mas quando o jogo estiver completo, a gente pode... Vai poder curtir o jogo bem. Eu queria ver se tem menu de alguma coisa aqui. Não tem. Isso lembra muito aquelas corridinhas do Super Mario. Tá, esse aqui eles fizeram isso baseado num desenvolvedor, né? Pra ver
como os jogadores vão reagir ao jogo. Legal. Ó, a grama tá bonita. O gráfico em si tá bonito, né? O gráfico em si tá bonito, o áudio também tá bonito. Ó, o doguinho. Interagir com o doguinho? Pera aí. Vem cá, doguinho. Aê, fazendo carinho no doguinho. E ainda tem gente que diz que os jogos são violentos, né? Doguinho. Tá, aqui não pode ir. Algumas crianças aqui. Opa, outro doguinho, vem cá, doguinho. Aê, doguinho. Tá, a gente tem que procurar 20 coxas. Ó, oh, outro doguinho. Mais um carinho, doguinho. Tem que achar 20 conchas aqui, né? O jogo tá dando umas osciladinhas aqui, galerinha, mas a gente tem que relevar, porque demo é assim mesmo, né? Essas demonstrações de jogos são sempre assim. Mas eu acredito que quando o jogo tiver finalizado, o jogo não vai dar nenhuma oscilação nem nada. O jogo é bem colorido. Bem colorido mesmo. Não, por enquanto eu vou entrar aqui não. Que isso? Algum bicho? Ele tá dizendo aqui que os bichos pode ser que estejam com fome, esses que estão voando aqui. Não dá pra subir lá em cima, não? Não. Tem mais uma. Então a gente vai ter que ter certos níveis para poder depois ir para outros mapas. Legal. É um joguinho que quando for lançado aí eu vou trazer ele completo para vocês conferirem. Porque acredito que vai ser bem divertido. Doguinho, vem cá. Não, não quer pra isso aqui não?
Tá, aqui no mercado não é. O jogo parece meio futurístico também. Esses veículos diferentes. Tá, vamos por aqui. Eu tô pedindo aqui pra jogar o lixo fora da ilha pra eles. Os turistas voltar pro restaurante dele. Legal. Beleza. Doguinho. Tinha algum? Eu acho que não. Opa, tem um escondido. Tá, tá faltando duas. Sobe aqui? Não. Será que tem alguma escondida? Não sei se tem algo aqui escondido. Parece que não. Juro que não vi essa. Tá, vamos. Tá faltando uma só. Ah, a gente fica em cima da árvore. Tá, aqui não tem nada. Aqui. Os desenvolvedores do jogo são bem simpáticos, é. Eu acredito que quando o jogo estiver completo, eu acho que fazer carinho nos animais deve ganhar alguma coisa, né? Tá, o que mais que a gente pode fazer? Explorar aqui.
Agora vamos entrar aqui, eu quero ver. Pegar mais um lixo aqui. Jogar na lixeira. É uma mão? Cadê uma lixeira? Tem uma ali. Né? Acho que não tem mais. Não, esse aqui nós já fomos aqui. Uma coisa aqui atrás? Não. O jogo por enquanto só tá fazendo propaganda dele mesmo, né? Querendo que a gente adiciona o jogo na Steam. É, eu acho que não tem mais nada pra fazer nessa demo. Tá bem. A mesma fala, para não incomodar eles. Não incomodar, tão ocupado. Vou tá organizar o evento. Tem mais nada para fazer? Fechou, né? São NPCs, NPCs. Aqui não dá para ir. Também não tem jeito. Tá, deixa eu ver essa menininha aqui de novo. É. Bom, eu acho que é isso aí, galerinha. É uma demozinha bem basicona. Não tem muita coisa, é só mesmo pra gente conferir o jogo. O jogo tá bem bonito, realmente. A música também tá bem da hora. E essa menininha é uma gracinha de menina. É uma criança bem bacana. Alegre, né? Outra propaganda também. Pra gente adquirir o jogo. É. Acho que é isso aí, acho que não tem mais nada. Só adquirir o jogo completo mesmo para poder desfrutar do que o jogo oferece. Bom, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ou não, diz aí sua opinião. Vão querer jogar esse jogo quando ele lançar? Vão querer mais vídeos desse jogo? Eu pretendo trazer mais, né? Mas agradeço a opinião de vocês também, que é bem importante. Não esqueça de dar um tapa no like e de divulgar esse vídeo para que a gente possa aí tá podendo trazer mais desse jogo aí. Então é isso aí, galerinha. Eu tô o Rito Kiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara.
Música.